Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui de Kate. Dessa vez eu trouxe duas partidinhas que foram retiradas de live, tá bom? Eu sei que eu falei que eu ia evitar trazer muita coisa de live aqui, mas, mano, tem acontecido tanta coisa incrível em live. Tipo assim, às vezes eu vou gravar um vídeo e a partida não é tão legal, aí eu vou, jogo na live, tenho partidas incríveis, então eu acabo sendo obrigado a pegar da live às vezes, tá ligado? É impressionante. E vocês têm pedido muito pra eu trazer coisa de live, porque vocês falam que gostam, vocês falam que elogiam bastante quando eu trago coisa de live aqui. Então, não podia deixar de trazer. Você sabe que quando vem coisa de live é porque o bagulho é insano. Mano, as partidas estão incríveis, de verdade, mano. E sem mais enrolações, bora pras partidas. Bora. Nossa senhora. Ai, ai, ai. Bora, amiguinho. Meu Deus do céu, coisa horrível esse mapa. Não gosto dele, não acho. Não vejo verdade nele. Acho ele sim incoerente, ele tá onde convém. Ah, por que esse cara me odeia? Que isso, mano? Esse cara me odeia muito. Ah! Merda. Kate. Ele tá com um rank, merda. Eu vou pra muito longe. Eu vou meter meu pé lá pro outro lado do mapa. Eu não tô nem aí, velho. Eu quero ficar safe. Eu quero fazer meu gelador. Eu quero ser gelado primeiro. Para de fazer esse mal aqui. Nossa, mano. Toma, Marlon. Ah, não quero tomar hit de graça, não. Não. Por que que eu não vi? Por que que eu não vi o Ghost, velho? Onde que esse cara veio, mano? What the fuck is going on, man? Heal me. Again. Heal me, man. Please, man. Vai, termina de gelar, por favor. Ih, saiu o poder, saiu o poder. Nah. Mas eu não tô de merda nenhuma. Olha, eu não consigo stalkear, revela aí. Eu vou muito embora. Tá bom, te relar, vai. Já vai acabar o bagulho, são poucos segundos. Não vale a pena, amigo. Você tá. Eu tô exposto, você tá exposto. Vou salvar o cara lá. Tinha que achar esse ring. Ele ia cair de qualquer forma, ele ainda tava exposto, mesmo se eu tivesse rilado ele. Nossa, ele muito tá vindo aqui. Olha isso, mano. Não. Não revela, cara. Quando sou eu, o cara pisca e eu já tô revelado. Puta, que susto. Pô, não tem uma janelinha aqui, mano. Porra, não tem nada aqui. Porra, cadê o bagulho desse mapa? Olha isso, mano. Ah, não é possível, cara. Eu vou gastar cheque. Eu tô muito triste, velho. Eu não vou cair pra esse cara. Não vou, velho. Não vou. Vou gastar cheque, mano. Pô, tá. Olha isso. Eu tô olhando. Eu tô olhando. Se sou eu de Ghost Face, o cara me revela atrás de uma parede, me olhando de canto de tela, o cara me revela. E eu não tô nem exagerando, mano. Eu fico muito revoltado com isso, velho. Eu quero muito usar esse addon que o Ghost tá usando. Mano, é o addon de irrevelabilidade. Tá, que pariu. Lá vai eu tomar outro hit, cara. Que inferno, velho. Que ele é chato do cara. Ponto. Não. Ah,
Merda, velho. Não tem um pallet. Obrigado. Aí, acabou o ruin dele. Chato pra caralho. Vou gastar esse pallet aqui, não. Vou gastar esse aqui. Ah, não. Esse aqui é muito bom também. Agora eu vou te ver lá. Ah. Pemba. O quê? Eu não gastei o pallet pro cara em gastar insta. Eu tô... Tu gastou a cheque insta. Gastei, mas foi por uma boa causa. Eu ia cair. Tchau. Opa. Eu tenho que chegar o killer, né? Merda, bom barulhão, cara. Grita igual uma chinteta. Ele me viu, será? Toma! Foi quase. Mas eu sabia que não daria. Vai vir em mim? Vai. Óbvio que ele vai. Esse cara me odeia. Ah. Fuck the shit I'm out, tantanã! Fuck the shit I'm out! Carai! Eu já tava muito triste, velho. Eu dei o 36 chorando já, mano. Tudo que eu dei, eu sou impressionante. Mano, é real, velho. Não sei o que eu faço. Eu nem dou t-bag, mano. Eu nem pisco lanterna, eu só fico lupando, velho. Eu não faço nada de errado. Olha que cara chato, velho. Como é que eu corro contra um killer? Preciso de uma pallet, mano. Não tem pallet aqui. O que ele tá fazendo? Ele foi embora. Eita, carai. O bicho foi embora, mano. Gerador, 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 velho. Acabou lá, aquele lá tem um lá. Tem outro lá, a gente já acabou aquele lá. Acabamos, acabou agora, né? Fora, olha, olha esse lugar. Olha, eu já vou sair daqui. Tipo, what the fuck esse lugar aqui, mano? Qual o sentido desse gerador estar aqui? Não faz sentido, velho. O cara caiu dropando pallet. Ui, que delícia, mano. Nossa senhora, que delícia. Vou cegar ele de novo. Pegou pra minha frente, velho. Que delícia. Ele muito me viu aqui, eu vou sair correndo. Tá bom, tira lá, vai. Deixa eu tira lá, inferno. Tira lá! Ai! Tá! Nossa, foi muito quase. Depois ele fez camp e não sabe por quê. Não é, velho? Eu tô fazendo meu papel aqui, mano. Meu papel é de salvar meus miguinhos, velho. Tá ligado? Pemba. Não vim, ele perde a partida. Ah, ok. Perdeu de qualquer forma. Já tinha outro tirador avançadão. Eu imaginei também, né, velho? Não é possível. Que o meu, que eu tinha começado do zero, era, eu seria mais avançado. Mano, esse Ghostface vai ter no Edge, eu vou pro gancho, eu nunca mais vou sair dele. Certeza. Boa! Você que sabe aí. Se quiser abrir, abre. Eu não vou abrir, não. Aí eu vou abrir sim. Ele muito foi cego. Eu muito ceguei ele. Toma, então. Toma. Fred! Ai. A gente já tinha batido no David, não tinha como ele ter. Pegou a missão toda só ali sim, velho. Era a intenção. Aí consegui. GGWP. Que partida. Eu cheguei aí pro gancho, mano. 31 mil, velho. Caralho. 31 mil, velho. Ué. Mano, ele ia pegar o David, só que eu ceguei ele. Foi sensacional isso. Isso foi muito incrível, velho.
Na moral, carai. 319, será que dá pra ir mais uma? Se achar insta, eu vou mais de uma. Não, mas acho que essa aí tá bom, né? Essa saideira aí foi boa. Maybe tomorrow. Cara, eu... Mano, puta merda, esse foi foda. Esse foi foda, cara. Mano, caralho, velho, eu tomei muito susto, mano. Esse foi o maior susto que eu já tomei, velho. Esse foi o maior. Esse foi o maior, porque a minha pressão abaixou. Minha pressão abaixou nesse, mano. Eu ia bater na mina? Eu ia dar o dash na mina, olha lá. Caralho, isso foi muito bom, cara. Isso foi sensacional, velho. A mina não entendeu assim do nada, demorou do nada. Gente. Porra, só porque eu ia falar de enrage. Mano, essa partida vai ser muito ruim, velho. Eu tenho certeza, mano. Quem que é o que ele é? Ah, não! Na. Por que que eu não terminei o jogo ali, mano? Por que que eu não terminei a live? Puta merda. Ah, não, mano. Spirit não é legal. Esqueci de botar outro desafio, inclusive. Olha lá. Eu sou a Spirit. Essa partida vai ser muito ruim. Puta, ela vem em mim. Só tô tomando susto. Não, não é nem questão do susto, não. É questão da irritabilidade. Mano, aquilo é muito Hunted Ground, né, velho? Isso aqui é muito Hunted Ground, eu não vou destruir isso. É, não vou não. É muito Hunted Ground, é uma Spirit, velho. Por que que eu fui mais uma? Por que, Deus? Por quê? Se essa partida for boa, eu já não sei mais de nada. Meu Deus, velho. Vai ser uma merda isso, eu vou ter que jogar muito diferente. É que Spirit é sorte pra sofrer, vocês querem ver sofrer, é isso? Queria por outro motivo? Sim, pra ser uma partida legal, bem construída. Não! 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 Tá tudo bem. Tá tudo bem. Jane Rush. E a câmera... Câmera de foco, pera aí. Porra, para de risco, Jack! Tá merda, mano. Ah! Tô bem. É full totem esse espírito, será, mano? Caralho, botei a câmera de volta? Nossa, ah, tá. Ai, me rila. Me rila. Vou jogar safe, mano. Vou dropar safe. Não, não vou ficar...
Tô bem. Consegui, nice. Tem que fazer esse meu médico aqui. Ai, cadê ela? Ai, tá. Não. Veio o medkit mesmo, cara. Não. Eu não acredito que eu vou cair, mano. Puta merda, não tem nada aqui. Ah, ela deu a volta por lá, nice. Só que é só ela parar. Ai! Eu vou gastar cheque. Não vou, velho. Eu vou jogar muito safe, velho. Eu não quero cair. Não quero cair. Pera, eu poderia. Não tacar, mas eu quis tacar, velho. Pronto. Mano, eu vou jogar assim, velho. Eu vou tentar fazer uma gameplay diferente. Faltam só dois geradores, mano. Se ela me derrubasse ali, ela ia conseguir voltar com a pressão de mapa. Ela não me derrubando, ela perdeu muito tempo comigo e não me pegou. Então valeu a pena. Esquece tudo que eu falei. Mentira, valeu a pena, sim. Na check tentou até, eu tô ligado, mas eu... Puta, ela sabe que eu tô aqui. Caralho! Tá que pariu, que merda! Ah, não. Eu não vou dropar agora. É. Aí, eu tô dropando tudo? Aí, não sei. Nossa, ela não ficou em mim. É, Souza, mas a check você dropou, mas aquela palete ruim você não dropou. Eu não dropei aquela palete ruim justamente porque eu dropei a check. Entendeu? Ela não ia falar assim, nossa. Meu Deus, ela tem um noedão gostoso, mano. Eu nunca vi alguém tanto de noed. Eu nunca vi um noed tão noedado, velho. Ah, vou pular aqui. Foda-se. Ai, meu Deus, ela tá aparecendo na minha cara. Ai. Ah, noedei. Agora tá fazendo o meio da árvore, ó. Ah, ela não tem. Esse bait é muito legal. Cadê a porta? Tá lá. Ela me viu. Tô na hatch, foge todo mundo. Duvido que vai fugir todo mundo. Não vai mesmo. Foge aí, tá ouvindo a live? Foge aí, mete pé. Vai todo mundo embora. Vai. Meu Deus do céu. Ah, mano. Ah, tu não caiu, não. Mano, eu vou cair por ela. Viu? Ela ia dar lag em mim. Mano, que foi aquilo, tá ligado? Não. Viu, mano? Ela me viu aqui, né? Ataca ela, mano!
do céu. Caralho, mano, isso foi muito bom, velho. Essa é, essa vai pro YouTube, não tem como, né? Caralho, mano. Você tá maluco? Ah, eu faço o final do vídeo depois, eu não tenho estrutura emocional pra fazer final de vídeo agora. Fui lanchado. Caralho, isso foi muito bom, velho. Merda foi aquela que aconteceu, que ela foi me bater, ela foi embora. Que foi aquilo? Alguém clipou aquilo? Fala, YouTube, é! Então é isso, gente. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho, tá bom? Foi bem legal, foi bem divertido. Espero que vocês tenham se divertido aí, dando umas risadas, que sempre é o intuito aqui no meu canal, fechou? Amo vocês, fico por aqui. Eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo você no próximo vídeo. Um abraço. Hold my head.